Sr. Presidente, estamos na fase final deste debate. É pena, o debate tem muito pouco tempo para discussão, mas o Sr. Ministro das Finanças e o Sr. Secretário de Estado dos Assuntos Fiscais não responderam às questões que eu coloquei. Eu vou recolocá-las. Quantas empresas beneficiaram da alteração do artigo 60 do âmbito do Orçamento de Estado para 2020? Qual foi o volume de benefícios fiscais que foram atribuídos no âmbito dessa alteração? Isto é uma informação que as finanças têm que ter, quer dizer, quando se faz uma alteração e se atribui benefícios fiscais às empresas, temos que perceber o que é que vai acontecer a seguir. É obrigatório fazê-lo, senão estamos a fazer alguma coisa que não faz nenhum sentido. Eu fiquei muito sensibilizado com a apresentação do Sr. Secretário de Estado, com aquela apresentação que fez, com a mercearia, o restaurante. Foi pena não ter colocado ali uma barragem, porque assim explicávamos rigorosamente o negócio que estava em casa. Mas fez com uma mercearia. É muito mais fácil com uma mercearia, com um restaurante, com uma loja, do que uma barragem. Esse é que é o problema. E é isso que nós temos um bocado de receio, para não dizer outra coisa, que o Governo esteja a fazer, que é beneficiar quem não deve ser beneficiado. É uma matéria, pelo menos, sobre a qual temos muitas dúvidas. Já o dissemos e voltamos a dizer, o facto de a EDP ter simulado uma reestruturação, já o dissemos aqui, foi aqui falado muitas vezes, simulou a reestruturação, não dá o direito, evidentemente, de utilizar o artigo 60 para ter um benefício fiscal. Não haja nenhuma dúvida, foi afirmado aqui por vários partidos, pelo Bloco de Esquerda, nomeadamente, mas da parte do PSD, o facto de termos proposto a alteração e a revogação da norma aprovada no Orçamento de 2020, significa que há aqui uma ambiguidade e há aqui muita discussão à volta desta norma, como sabem, e, portanto, a melhor forma que amanhã de manhã, em sede de Comissão de Orçamento e Finanças, se pode fazer é revogar essa norma e depois estamos cá para conversar para o futuro em relação a essa e muitas normas que possam ser discutidas. Agora, fique muito claro, esta questão é muito importante aqui nesta audição, o Grupo Parlamentar do PSD, evidentemente, também considera que a EDP não pode alegar esta alteração para não pagar imposto. Não pode alegar, na nossa ótica, portanto, não é o facto de alterarmos, revogarmos a norma. Agora, o que é importante é que o Sr. Ministro das Finanças, o Sr. Secretário de Estado, nos digam hoje aqui se podem ou não podem alegar esta norma. É importante dizermos isto, senão a audição perde a importância que tinha. O Sr. Ministro do Ambiente disse que seria um abuso, disse várias coisas ao longo deste tempo, ainda hoje aqui nesta audição continua a dizer algumas coisas também. Seria um abuso do Estado de Direito o Governo interferir no modelo de negócio. O Governo autorizou o negócio e conhecia a forma como o negócio foi efetuado. Isso está muito claro, o Governo conhece o negócio que está efetuado. Estamos aqui a dizer que um negócio, enfim, tem aqui algumas complexidades, que pode ser aqui uma atitude de abuso fiscal para a EDP, que criou aqui uma complexidade no modelo que criou. Enfim, o Governo conhecia o modelo de negócio, autorizou o modelo de negócio que foi criado. Portanto, vir-me a seguir dizer que não tem que pensar como é que a seguir se cobra os impostos, eu percebo, todos percebemos, os portugueses percebem que a autoridade tributária compete-lhe essa função. Estamos de acordo. E o Governo compete-lhe o quê? Ficar sentado à espera que aconteça? Ou como disse o Secretário de Estado das Fiscais há dias aqui no Parlamento, que lá para junho trataremos do tema após... Eu posso buscar a informação e se for necessário até lhe posso enviar a informação. Não seria já, seria mais tarde, não seria agora. E, portanto, quando a questão ganha uma dinâmica muito forte, as coisas ganham outra dimensão. E termino já, senhor Presidente. O Sr. Ministro do Ambiente, deixe-me dizer-lhe o óbvio. O Governo teve uma intervenção direta no negócio. O Governo autorizou o negócio tal como ele foi feito. O Governo não fez intervenção no negócio que defendia o interesse público e que defende o interesse dos transmontanos. Isso não temos sobre isso nenhuma dúvida. Aliás, todo o discurso do Ministro do Ambiente ao longo deste tempo todo tem revelado isto. Já agora, para terminar, se a Presidência me permite, há aqui uma questão que eu tenho que lhe colocar. Já de alguma maneira falou um pouco nisto, mas foi criado um grupo de trabalho para analisar a venda das 6 barragens da EDP. Esse grupo de trabalho tinha 90 dias para um prazo terminado em 14 de março para dar uma resposta ou para dar alguma informação. 14 de março já passou e, portanto, convinha percebermos em que pé que isto está, para quando é que há esta informação. Mas eu gostava muito, se me termino mesmo, que respondessem estas questões. Caso contrário, o impacto, a importância desta reunião, enfim, infelizmente a reunião não serve para aquilo que devia servir. Que é que temos um Governo que defende os interesses públicos e defende os portugueses e não está a acontecer isto. Muito obrigado, Sr. Deputado.